Boa noite. Novas ferramentas facilitam o processo de ensino-aprendizagem e ajudam crianças da educação especial. Decoração humanizada leva sofisticação e torna imóveis mais atraentes para a compra. E ainda nessa edição, a arte de pintar como instrumento de terapia para reduzir o estresse, a ansiedade e ainda cultivar a imaginação. É agora no Repórter Amazonas. Amanhã é o dia da independência do Brasil e por conta disso vamos ter várias atividades em Manaus. O desfile militar vai começar às 8h15 da manhã no centro de convenções. De acordo com o Manaus Trans, as intervenções de trânsito no entorno do sambódromo vão começar às 5 da manhã. A Avenida Constantino Neri será interditada em ambos os sentidos entre a Rua João Valério e o Viaduto de Flores. A Avenida Pedro Teixeira também será bloqueada entre a Avenida Dom Pedro e a Constantino Neri. Já a Lores Cordovil ficará fechada no trecho entre o SPA da Alvorada e a Constantino Neri. Para encerrar a programação da Semana da Pátria, ainda no dia 7, será realizada a solenidade do abafamento do fogo simbólico também no sambódromo, só que às 5 da tarde. Quando se fala em empreendedorismo, a primeira ideia que se tem é ligada à questão financeira de ações voltadas para o lucro. Porém, existe o empreendedorismo social, que tem por objetivo ajudar pessoas. Vamos conhecer agora dois projetos nessa linha que concorrem ao Prêmio Laureate Brasil Jovem Empreendedor Social 2017. Educar sempre é um desafio, mas a tarefa pode tornar-se mais leve por meio de boa vontade e com o uso de ferramentas que transformam o processo de ensino-aprendizagem em algo muito mais divertido. Os projetos LudKids e Cosmos foram concebidos com essa proposta. O LudKids trata-se de um aplicativo voltado para a educação especial, com jogos desenvolvidos para ajudar na aprendizagem de crianças com síndrome de Down, autismo, déficit de atenção e hiperatividade. A interface é bastante colorida e possui ícones com fácil identificação. O objetivo é ensinar funções primordiais para a vida em sociedade, como a escrita e a leitura, incentivando a independência da criança. O aplicativo também utiliza frases motivacionais. Em 2015, começou o processo de criação do LudKids. O nosso principal objetivo é inserir, habilitar crianças a entrar na sociedade de uma maneira mais fácil, sem que elas passem por bullying, por medo por conta da fala, por medo de não conseguir se comunicar, e fazer com que elas tenham acesso a tudo aquilo que nós temos dentro da normalidade. É fazer com que elas se sintam integradas à sociedade e fazer com que elas se sintam abraçadas, contempladas com tudo que nós passamos por desconhecer essas necessidades especiais que elas acabam por possuir. Com materiais simples e muita boa vontade, os integrantes do projeto Cosmos começaram a ensinar astronomia em escolas da rede pública, por meio de palestras e oficinas. O projeto é desenvolvido por estudantes universitários de vários cursos, todos voluntários. Mais que o céu, a astronomia explica o porquê de fenômenos do cotidiano. Tudo começou porque a gente teve a oportunidade de participar da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. Então é uma Olimpíada onde a gente testa os conhecimentos e pode ganhar medalhas. E daí, na época, eu e os meus amigos, a gente se empolgou em estudar para astronomia, apesar de que não era o assunto que a gente tinha aprendido em nenhum momento do nosso estudo de ensino fundamental e médio, mas a gente foi estudar por conta própria. Estudamos, ganhamos medalha, foi uma experiência muito legal. E como a gente tinha ganhado todo esse conhecimento em astronomia, quando acabou esse período da escola, a gente pensou que a gente foi para a faculdade, a gente pensou, o que a gente faz com esse conhecimento que a gente acumulou? Por que não compartilhar com as outras pessoas e levar isso para as escolas, já que é um assunto que não é muito abordado? Então, assim começou o projeto Cosmos. A atenção predomina na sala de aula e o pequeno Daniel mostra o que conseguiu aprender. A gente ainda não consegue ver muito a olho nu o formato dela ou a extensão. Cada planeta ou esfera tem cada tamanho diferente, tipo a Terra. Ela é um micro bem pequeno, mas para nós ela é gigante. E as estrelas? As estrelas se movimentam em cima da gente, de oeste a de norte a sul e de lado, nesse movimento. E essa aula foi boa para aprender esse tipo de coisa e muitas coisas boas.
Ainda nesta edição, o Centro Cultural Povos da Amazônia recebe festival folclórico realizado pelo governo do estado. E no próximo bloco, como são os apartamentos humanizados? A gente volta já. O projeto Semeando Gratidão está recebendo doações de brinquedos para serem distribuídos no dia 12 de outubro na Escola Municipal Desembargador Oyama Ituaçu, no bairro Mundo Novo. Aproximadamente 1.400 crianças já participaram do projeto em Manaus e o objetivo é proporcionar um dia cheio de cultura, lazer e conhecimento para crianças de 7 a 12 anos da periferia da cidade. O grupo pede doações de brinquedos, como bolas, bonecas, jogos educativos e carrinhos. Os interessados podem entrar em contato pelo telefone 98403-5885. O sonho de ter em casa ambientes repaginados, com decoração harmoniosa e contemporânea, sem necessidade de promover uma reforma geral, com gastos em obras estruturais, hoje é uma realidade. Uma imobiliária em Manaus vem tornando imóveis mais atraentes para a compra. Esse apartamento foi desabitado e está disponível para venda. Recentemente, a engenheira Fátima Roman e a designer de interiores Sandra Rocha receberam a missão de levar alguma sofisticação para esse apartamento, que elas chamam de decoração humanizada, pois não se trata de um projeto arquitetônico, e sim a colocação de móveis e alguns objetos de decoração que darão a sensação de lar ao comprador. Então a gente humanizou o apartamento de uma forma que se adeque a qualquer pessoa que quiser vir morar, adquirir esse imóvel hoje. Ele não ficou tão personalizado como faria um profissional, como um arquiteto, mas mesmo assim deu o aconchego necessário que precisa para alguém chegar aqui e falar: não, eu realmente poderia morar aqui como ele está. O conceito é fazer muito em pouco tempo e dar ao ambiente um ar de pronto para morar. É um produto realmente diferenciado para quem quer morar de imediato, né? Você não investe tanto, você investe o necessário em função de que os produtos que foram colocados aqui eram de boa qualidade, né? Tem um outro olhar, né? Assim, tem alguns colegas que eles não falam em CRI, eles nem pronunciam o S, né? Eles falam que é a época do CRI, porque fez com que todos nós, né, tanto os profissionais como o cliente final, repensasse e usasse bastante a criatividade. E isso dá infinitas possibilidades. A arte como ferramenta para reduzir o estresse e a ansiedade. É o que você vê no próximo bloco. O mês de junho já passou, mas as festividades folclóricas seguem em frente com a nova edição do Festival Folclórico do Amazonas. De 16 a 23 de setembro, grupos folclóricos Bois Bumbás exibem suas cores, trajes típicos e coreografias tradicionais na Arena do Centro Cultural dos Povos da Amazônia, na Zona Sul de Manaus. A 60ª edição do festival terá a participação de 72 associações da categoria Ouro, de 17 modalidades, dentre bumbás, danças internacionais, quadrilhas, garrotes e tribos. O evento tem patrocínio do governo do Amazonas por meio da Secretaria de Estado de Cultura. A programação completa está no site cultura.am.gov.br. Mais que rabiscos ou simples riscos numa tela, pintar, segundo pesquisas, desenvolve a criança e faz com que seja um adulto bem resolvido. Fomos conhecer um ateliê onde a arte é ferramenta para reduzir o estresse, a ansiedade e, além disso, é oportunidade para viajar no mundo da imaginação.
Esse universo cheio de cor e alegria é o mundo da tia Rejane, uma artista plástica que largou a sala de aula do ensino regular para se dedicar à pintura e à arte de ensinar a arte, coisa que essa criançada tira de letra. Nessa bagunça organizada, eles têm a oportunidade de dar asas à imaginação. Aqui, a regra é se divertir e deixar que, por meio da pintura, fluam os sentimentos, as vibrações, a sensibilidade e a concentração. Eu gosto mais de pintar, fazer várias artes. Qual é a sua arte preferida? Unicórnio. Quando eu pinto, eu expresso meus sentimentos. É? E qual é o sentimento que você mais expressa assim, na pintura? O amor. Além da diversão, esses pequenos vieram em busca de uma virtude, que mesmo com tão pouca idade, já faz a diferença no mundo que exige tanto em tão pouco tempo, a paciência. A pequena Marcela é exemplo disso. A mãe dela conta que a dedicação à arte já trouxe alguns benefícios na vida da filha. A Marcela sempre foi uma criança muito, muito mesmo peralta, né? Então eu observei que com o passar das aulas, ela se tornou uma criança mais, assim, ela continuou com a habilidade dela de criança e tal, de brincar, mas ela se tornou mais centrada. Então eu observei, assim, como mãe, que as coisas que ela faz quando ela pinta, além dela sentir uma paixão enorme por pintar, porque sempre que ela tem oportunidade, ela tá mexendo em tinta, ela se concentrou mais nas coisas de fazer. E eu observei, que agora ela tá indo pra escola, que até o modo que ela segura no lápis, ela já segura de uma forma correta, mesmo sem saber escrever. E nessa imensidão de pincéis, papéis, tintas e lápis, a artista plástica Rejane Melo recebe a recompensa pelo trabalho e se diz feliz ao observar histórias de mudanças de comportamento. Crianças que, tipo, um déficit de atenção, que chegaram aqui e hoje algumas professoras ligaram para mim e perguntando, nossa, como é que você conseguiu? E a criança, ela para, porque é tão prazeroso que ela para, ela começa a observar as pinturas, ela começa a ter prazer em pintar, então a atenção dela naquele momento para a tela é muito importante. Então aí a gente começa a fazer um trabalho diferenciado. O ateliê Criando e Brincando fica na rua Governador Vitório, número 300, no centro de Manaus. A escola recebe crianças de 4 a 14 anos aos sábados e às sextas-feiras as aulas são para os adultos. O repórter Amazonas de hoje termina aqui. Uma boa noite para você, um ótimo feriado e até amanhã.